noite aí, pessoal do grupo. Há uns 2 meses atrás, mais ou menos, eu postei um vídeo sobre o barulho estranho que estava no motor da minha moto, o motor da Phaser. Hoje eu venho postar aqui o vídeo para falar qual que era o problema. O problema, como eu já imaginava, era a biela, estava frouxa, mas tinha mais algumas coisas. Que era a questão também do cilindro, da camisa. Tá? O cilindro estava frouxo dentro da camisa, estava batendo, estava fazendo queimar óleo também. Entendeu? O tensor da correia. O tensor da correia também estava dando problema. E tava uma bateção feia mesmo. Agora, o motor foi feito praticamente inteiro. Ficou em torno de R$ 1.400. Mas o barulho é outro agora. Já não houve mais aquela batedeira. O motor tá silencioso. O motor tá silencioso, tá bacana agora. Aí a dica que foi dada foi manter sempre a troca de óleo em dia, que tem motor para rodar mais uns 100 mil quilômetros por aí. E é isso aí, pessoal. Boa noite aí a todos.